aqui como tá sol, 4h30 da tarde, o sol tá forte ainda. E o vento tá quase me derrubando. São 6 dunas, elas mudam de posição, que elas são móveis. Não tem para onde crescer, só lá para São Pedro ou para a estrada. Olha que bonito. Eu não tenho mais coragem. Era muitos coqueirais desse. Quando a maré tá cheia, derruba eles. E aqui é assim, pode passear à vontade com o celular, que ninguém rouba. Olha lá como é bonita as dunas. Lá pra cima tem lagoas, que são os lençóis para curuenses. Tá escutando o barulho do vento? Tô doida que você venha aqui com seu marido passear, conhecer essa terra que eu adotei. Caraca, o vento tá me derrubando. Olha só a minha saia lá como vai mexendo, olha. Caraca, lixo. Não consigo mais andar com as areias nas minhas canelas. Lá pra beira d'água. Só é pra lá.